E ação! Tem casais que se parecem demais. Tem casais que não tem nada a ver. Tem casais que parecem ser legais. Tem casais que não conseguem se entender. Tem casais que a gente adora ver. Tem casais que não quer ver jamais. Tem casais difíceis de esquecer. Tem casais que a gente nem se lembra mais. Tem casais como Glaucia e Fred, ou Duquinha sem noção. Sempre enrolados é o casal comédia, vive se metendo em confusão. Tem casais que parecem amigos, tem casais que mais parecem rivais. Tem casais que são bem comuns, e tem casais que são muito especiais, e tem mais. Tem casais que são moderninhos, tem casais bem tradicionais. Tem casais que são mais urbanos, e casais totalmente rurais. Tem casais que comem de tudo. Tem casais que só comem vegetais. Tem casais que são da madrugada. Tem casais que são matinais. Tem casais africanos e europeus. Tem casais orientais. Tem casais que são discretos. Tem casais que são teatrais. Tem casais como a Glaucia e Fred, ou Duquinha sem noção. Sempre enrolados é o casal comédia, vivem se metendo em confusão. Casais que são flexíveis. Tem casais que são radicais. Tem casais que têm muitos filhos. Tem casais que só querem animais. Pior, faz assim. Tem casais que querem tudo arrumadinho. Tem casais pra quem tanto fez, tanto faz. Tem casais que são só emoção. E casais 100% racionais. Concentra lá. Tem casais como Glaucia e Fred, ou Duquinha sem noção. Sempre enrolados é o casal comédia, vive se metendo em confusão. Tem casais geniais, originais, liberais, normais, formais, essenciais, excepcionais, intelectuais, internacionais, leais, musicais, geniais, cordiais.